agora, Rodrigo? Fala alguma coisa. Eu ganhei uma frente, sério, cara. Eu consegui uma frente no esporte próprio, cara. Fala do jogo. Fala do jogo aqui. Sim. Fala do jogo. O que que você achou? Puta pé frio do caramba. Deu sorte que o time era bom, porque senão eu ia perder de novo, né? E é isso daí. O que que você viu do jogo? Eu? Essa é uma cerveja da fonte. Bona fonte de breja. Fala, encerra aqui comigo. O teu time perdeu de 4-0. Fala, Selbinho. 4-0? Fala, manda um beijo aí pra todos. Um beijo pra todos. Quinta-feira você volta ou... Ah, não sei, meu. Vocês estão metendo a mão. Falou, Selbinho, grande abraço. Um beijão, até mais. É isso daí. Fala, Selbinho. Até sábado. Até... Ah, é verdade, tá certo. Estaremos juntos. Isso daí. Se Deus quiser. Fala, Rodriguinho. Encerra aqui. Fechou. Até sábado. Mateo. Sábado. Até sábado. Estaremos lá juntos. Estaremos juntos. Estaremos juntos. Então tá bom. Até mais. Um abraço. Até mais.